The subway can take us straight to Mercy Hospital. Good thinking. Ready, guys? Yeah. Reloading! Come on, shut off your flashlight. Quiet. What the hell? Sometime? Let me get you out. Thanks. I'm getting too old for this horseshit. I need these. Hunter! Reloading! Weapons! Bill, you ought to heal up. I feel like hell. Incoming! We might need these. Careful now! Hey, take this. Reloading!
Reloading. Watch my back. Reload! Reload! Bullshit! Reloading! There! Reload! Behind you! Thank God! Jockey! Reload up! Weapons here! Everyone in here! Got a weapon here! Quit pissing around again! Charger! Weapons here. Here, you can have this. Everyone inside! Come on! Everyone in here! Get your asses in here! Weapons! No! Killed it! Oh. Get inside! Sweet! It's not looking good for me. Bill, might be time to heal up. Reloading! Are you guys ready? Reloading! Hey, that hurts! Reloading!
Reloading! I'm gonna help you. We're gonna get you fixed up. That's what I owe you. Cover me. Here. Here!
We have to keep moving down the street. No, reloading! God damn it, this There's hurt. A safe house ahead! Boomer! Hello! Shit! This just hurts! Go on and heal up, Zoe! This is starting to get to me. Ready, guys? Consegue me escutar bem? God damn it, this hurts. Faz parte. Vamos ver se dá pra ir, vamos ver. Tá com chuma TI, tá? Essa porta aqui. Should be around here. Tem pipa bomba aqui dentro, não gosto. Pipa bomba. Aqui onde eu tô. Bomba. Barulho? Ah, tu já tem. É que eu não estou por aqui. Espera aí. Weapons here. Grenade. Weapons here. Reloading. Weapons. Embora. Get on the lift! Hurry up! Reloading! Fica aqui mesmo, não sai daqui não, tá? Até acabar a leva de zumbi. Fica aqui mesmo. Eu cuido das caras. Cuido aí da. Here they come. Eu cuido das caras. Reloading!
Reloading! Grabbing some pills. Pills here! Weapons here! Ammo here. Over here. Weapons here. Choradeira embaixo. You ready, guys? Hey, man, that's reloading. Not cool. Eu não sei nem pra onde é que tem que ir. Vem por aqui, ó. Vem aqui. Sai daí, cara. Sai desse corredor aí, cara. Great shot. Don't make the witch angry. Errou. Vamos lá. Anda na frente, animal. Get up. We gotta move.
Ei, thanks, man. Eu dando o tiro, o cara entra na frente. Vem, Marujo. Pra cá, Marujo. Pipe bomb here! Ammo here! Homer! Pega a bomba, pega a bomba. There's a pipe bomb here. Vai jogar lá em cima a pipe bomba. Lá em cima também deve ter um tanque. Cuidado aí. Look down! Sabia, cara. Reloading! Reloading! Pô, entra no meio do tiro não, né, cara? Aqui. Let's go. You guys ready? Cuidado. Vambora, né? Sai daí, pô. Vambora. Estão olhando aqui. There's a safe house in the hospital. Deixa o cara olhando o que aí, cara. Francis! For Christ's sake, people, get in here! Reloading! It's a close one. This is really bad. This is so good. I'm not gonna make it. Lewis, use your first aid kit. I feel like shit. You guys ready? Shotgun é média, cara. Mais ou menos a shotgun. Qual arma que tem? Reloading! There's a pipe bomb over here. Pipe bomba. Pega, é a this mulher. Doesn't smell like a hospital. É difícil, né? Tem aqui, ó. Pipe bomb! Weapons here! Bora. Não, cara. Vou colar contigo.
aí, cara. Nada aí, não. Hey, man, that's not cool. Fica aí, não, cara. Cadê aí, você zumbi bobo? Your med kit. Weapons over here. Hold up, I got something for you. Valeu, valeu. Weapons here. Killer shot. Essa pistola é boa, cara. Eu gosto dessa daqui, ó. Smoker. Tiro só. O animal vai ser perto lá embaixo. Ih, a chorona tá por aí. A bitch is getting mad. Eu não iniciei nada, é mentira. My back. Reloading. Vambora, tá só cobrindo ali a entrada, bem maluco. Pra cá não é pra ir não, cara. É pra cá, ó. Vem. Reloading. Aqui é bom guardar as pipas. Aqui que é bom guardar. Guardar as pipombas aqui. Oh, God, get ready, here they come! To turn, promise you'll shoot me. What if just your beard starts to turn? Can I shoot that? Close your mouth, well, open your eyes, Francis. You'll aim better. Tô guardando a minha puta aqui. Find roof access. Bora. Machado.
weapons over here. Ah, reload. Francis. Lewis, use your first aid kit. But let's find that radio! Tem arma boa no chão ali, ó. Tem um M4 e tem AK. Tem bomba, mas todo mundo tem bomba, né? This first aid will help. Ammo here! Mercy Hospital, pick up the radio if you are there.
Are you ready for this? Marujo, vem pra cá. Vem pra cá, Marujo. First aid kit over here. Mercy Hospital, use the radio. Deixa dois aí, dois aqui comigo. Vem aqui, Marujo, comigo. Marujo, man, check this gun out! Tem uma espada aqui, se não gostar, ó. Espada aqui. Boa, Admin, fica com ele lá. Tem bomba lá? Tem que passar um frag. Tá todo mundo junto, não. Que merda é essa? Esse aqui é muito vulnerável. Tem muita entrada de zumbi. Are you guys ready? Lá só tem duas. Todo mundo aqui então. Okay, the helicopter's coming. Porra, fica dividido, Zé. Se desenrola assim. Oh, God, get ready, here they come. Fire in the hole! Hunter! Caraca, ele tirou o tanque dali, mano. Spitter! Incoming! Nice shot. Fire the horse!
ammo here! I'm down! Daí, mano. Vem pra onde a gente tá, mano. Tenta vir pra cá. Hold up, I gotta heal. Onde a gente tá. Valeu, valeu, valeu. Vambora, vambora, em direção à saída. Em direção à saída, em direção. The helicopter's here, come on, let's go! Direção à saída que acabou, pô.